A gente tem um intruso aqui. Fica nele. Avança. Cuidado, ele é perigoso. Não seja o próximo. Mira e atira. Soldados de alcance abatidos. Vou tentar improvisar. Aposto que ele fugiu. Muito perto. Todos mortos, né? O último. Maldição. Parece que você tá ferido. Rápido, ajuda. Impacto. Eu não contava com essa. É uma estátua Zefo gigante. Então achei que ia ter coisas deles dentro. Razão, acho que eu posso dar um jeito nisso. Deixa eu te consertar. E que tal? Por que não tenta? Valeu, BD1. Inimigo abaixo.
te pegar. Preciso destrancar essa. Olha, isso foi útil. BD1? Só pra saber se ainda tá aí. Ei, BD1. Espera aí. Alguma coisa que a gente pode usar? Vou ter que passar por aqui. Vários dias. Você não acabou de sair do transporte? Ótimo. Sim. Atenção. Ok. Não é um alvo fácil. Yeah.
aí, BD1? Só tô vendo se tá bem. Não se preocupe com um artefato perdido. Eu cuidarei disso pessoalmente. Não sei dizer o que foi. Jedi, se aproxima com cuidado. Anda, acerta ele! Você é... sabe contar piada, BD? Eu não sei. Por quê? Clássica. Só você e eu. Cuidado com seu fogo! Se ele fugir, o comando vai nos matar. Tomem cuidado. Estimulante! Não vamos vencer nesse ritmo. Esse aqui é rápido. Pega o rolo. Pra trás, eu cuido disso. Isso não vai. Eles não iam te vencer. Eu vou.
Eu tenho que abrir isso. Aí, Gris, tá ocupado? Bom, eu tô tentando assistir, sabe? Não, eu não tô ocupado. Eu nunca tô. E aí, precisa de alguma coisa? Tô parado perto de destroços de duas naves. Parece que não é o único piloto a ter problemas com o vento. Pera, você só percebeu isso agora? Onde você tava? Quer dizer, não tem ninguém melhor do que eu. Ah, tá bom. Só queria dizer obrigado. Sabe, você é... De nada, moleque. Mas... eu tenho que ir. Tem uma coisa, então eu... Até mais. Essas plantas me lembram do pelo do Gris. Me ajuda aqui. Yes.
Tá tudo bem com você? Bom saber. Espera aí. Alguma coisa que a gente pode usar? Pode me dar uma ajuda? Eu tô bem. Ok. Alguma coisa que a gente pode usar? Os aldeões construíram esse memorial aos clones da Venator. Se eles soubessem a verdade... Viu só? O Império não é a única coisa pra gente se preocupar. O túnel foi inundado de repente. O que será que causou isso?
coisa cheirando a óleo velho. Foi mal, amigo. Você não. É essa água. Isso ajuda. Droid sonda. Estão de olho na gente, BD.
O que descobriu? Me dá um estimulante. O comandante foi morto por um sabre de luz. Precisa de energia. Vou te pegar.